Aleluia. Você que está aqui e você que está assistindo a gente, fecha os teus olhos. Melhore meu microfone aqui para cima, por gentileza. Que as altas dimensões do governo celestial, que as altas dimensões do governo celestial sejam baixadas agora aqui. Que a presença do Espírito do Eterno, que a presença do Espírito Sagrado do Deus de Israel sopre agora. Agora é a hora de você se conectar com aquilo que é necessário, com aquilo que é importante. Agora é a hora de você se conectar com aquilo que é importante. A presença é importante. A presença é importante. Desconecte da terra e na terra aquilo que puxa você para as dimensões baixas. E conecte o teu espírito agora com aquilo que liga você ao céu e ao ambiente celestial. Santo é o Senhor. É o Senhor Deus poderoso. Digno, digno. Digno de louvor. Tu és digno. E digno de louvor. Canta. É o Senhor Deus poderoso, digno, digno, digno de louvor, e tu és digno de louvor, tu és santo, santo, é o Senhor Deus poderoso, digno de louvor, digno, digno é. Tu és digno de louvor. Tu és santo, santo. É o Senhor Deus poderoso, digno de louvor, digno de louvor. Diga bem alto. Santo é o Senhor Deus poderoso, digno, digno de louvor, digno de louvor. Aleluia, aleluia, aleluia. Diga santo, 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 Kadosh, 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 Kadosh. Kadosh, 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 mais uma vez, Kadosh.
pecados cados. Adonai, Adonai, Elohim. Mais uma vez, Adonai Elohim Tzevaot. Axé, diga. Axé, aia, vocês, que era e que é e que há, de novo banda, que há de vir, de vir, de divino.
Santo, Santo, Santo. Santo, Santo, Santo. Santo, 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 Santo. Santo, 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 Santo. Santo, Santo, Santo. Santo, Santo, Santo. Grande. Cidade do nosso Deus, seu santo monte. Alegria de toda a terra. Grande é o Senhor. Nos ajuda contra o inimigo. Por isso, diante dele nos prostramos. Erguemos. Queremos o teu nome engrandecer. Levante suas mãos e diga. E agradecer-te por tua obra em nossas vidas. Confiamos em teu infinito amor, pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. Queremos, queremos o teu nome. Você tem certeza disso? Então feche os seus olhos. Agradeça por um momento a presença de Deus na sua vida. Agradeça por um momento todos os livramentos, o quanto Ele tem se manifestado como um Deus grande, inigualável, inabalável. Inabalável Ele é. Amém, igreja? Cadê a igreja que tem um Deus inigualável aqui? Cadê a igreja que tem um Deus que é miraculoso? Cadê a igreja que tem um Deus que faz coisas maravilhosas aos seus filhos? Cadê a igreja grata? Cadê a igreja amorosa? Cadê a igreja que tem louvor para dar? Cadê a igreja que tem louvor para dar? Vamos, fale com o Pai aí. Adore a presença dEle. Queremos o teu nome engrandecer e agradecer-te por tua obra em nossas vidas. Confiamos em teu infinito amor. Pois só. Pois
e céu. Ah, você tem que fazer melhor pro Senhor. Ele é o Deus de toda a terra e céu. Pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra. Pois só tu és o Deus. Você pode declarar bem forte isso? Sobre toda a terra. Vai, declare bem forte. Pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. Ele é o grande eu sou. Obrigado, Senhor. A honra. Isso. Vamos. A glória, a força e o poder ao Rei Jesus e o louvor. Feche teus olhos um pouquinho. Ao Rei dos Reis consagro tudo o que sou. De gratos louvores transborda o meu coração. A minha vida eu entrego nas tuas mãos, meu Senhor, pra te exaltar com todo meu amor. Eu te louvarei conforme a tua justiça e cantarei louvores, pois tu és altíssimo. Celebrarei a ti, ó Deus, com meu viver. Cantarei e contarei as tuas obras, pois por tuas mãos foram guiados céu e mar e todo ser que neles há. Toda a terra celebra a ti com cânticos e júbilo, pois tu és o Deus Criador, pois tu és.
calatoro lo charra quebeba. A glória, a força e o poder ao Rei Jesus e o louvor ao Rei Jesus. Suas vestes, suas vestes reais enche o templo, adoradores celestiais cercam seu trono e unidos a eles clamamos: Santo, Santo é o Cordeiro, é o Cordeiro. Não estava no script, mas se viram. Suas vestes, vamos voltar.
suas vestes reais, enche o templo. Eu quero ouvir a igreja cantando, você já aprendeu. Adoradores celestiais cercam seu trono e unidos a eles clamamos: Santo, Santo é o Cordeiro, é o Cordeiro. Vejo o Senhor bem alto. Vejo o Senhor, vejo o Senhor, meus olhos. Abram-se os portais eternos. Abram-se os portais eternos para que entre o Rei da Glória. Quem é este o Rei da Glória, senão o Todo-Poderoso, Yeshua HaMashiach? Ele é o Rei da Glória, Ele é o Todo-Poderoso, Ele é o Filho de Yah, Ele é o Filho do Deus vivo, Ele é o Todo-Poderoso. Para que entre o Rei Jesus, o Rei da Glória, eu abro meu coração, eu abro meu coração. Para que entre o Rei Jesus, o Rei da Glória, eu abro meu coração.
eu abro meu coração para que entre o Rei Jesus, o Rei da Glória. Jesus, o Rei da Glória. Eu abro meu coração. Quem é? Quem é o Rei da Glória? Quem é o Rei da Glória? É Jesus, Jesus. Ele é o Rei, ele é o Rei. Quem é o Rei da Glória? Quem Ele é o Rei, Ele é o Rei, Ele é o Rei, Ele é o Rei. Se expresse de uma forma aonde Ele saiba que você está dizendo: Ele é o Rei, Ele é o Rei. Não há outro senão não há outro senão o Deus vivo, não há outro senão o Filho Yeshua HaMashiach. Ele é o Rei, o Rei, o Rei, o Rei da Glória. Quem é o Rei da Glória? Quem é o Rei da Glória? É Jesus, Jesus. Ele é o Rei, ele é o Rei. Falando o Senhor, quem não profetizará? Está rugindo o leão, quem não temerá? Está falando o Senhor, quem não profetizará? Está rugindo o leão, quem não temerá? Está falando o Senhor, quem não profetizará? Está rugindo o leão, quem não temerá? Está falando o Senhor, quem não profetizará? Está rugindo o leão, quem não temerá? Está falando o Senhor. Está rugindo o leão, quem não temerá? Está falando o Senhor, quem não profetizará? Está rugindo o leão, quem não temerá? Está falando o Senhor, quem não profetizará? Está rugindo o leão, quem não temerá? Está falando o Senhor, quem não profetizará? Está rugindo o leão, quem não temerá? Está falando o Senhor, quem não profetizará? Está rugindo o leão, quem não temerá?
está falando, Senhor. Quem não profetizará está rugindo o leão. Quem não temerá está falando, Senhor. Quem não profetizará está rugindo o leão. Quem não temerá está falando, Senhor. Quem não profetizará está rugindo o leão. Está falando, Senhor. Quem não profetizará está rugindo o leão. Está falando, Senhor. Quem não profetizará está rugindo o leão. Está falando, Senhor. Vai! Está rugindo o leão. Quem não temerá? Está falando, Senhor. Quem não profetizará? Está rugindo o leão. Está falando, Senhor, quem não profetizará? Está rugindo o leão, quem não temerá? Está falando, Senhor, quem não profetizará? Está rugindo o leão, quem não temerá? Está falando, Senhor, quem não profetizará? Demônios faz fugir, montanhas estremecem, demônios faz fugir, montanhas estremecem, montanhas estremecem, demônios faz fugir, pois ele é o grande, eu sou. Diga, profetiza isso. Montanhas estremecem, demônios faz fugir. Montanhas estremecem, demônios faz fugir. Montanhas estremecem, demônios faz fugir. Montanhas estremecem, faz fugir. Demônios faz fugir, pelo poder do grande eu sou. O grande eu sou, o grande eu sou, o grande. O grande eu sou, o grande eu sou.
grande eu sou, o grande eu sou, o grande eu sou. Cheira barra sai. O mundo espiritual precisa reconhecer a autoridade que você tem. O mundo espiritual precisa reconhecer. E se você não tem essa autoridade, então busque. O mundo espiritual precisa reconhecer a autoridade que você tem. Se você está olhando apenas e achando que isso é mais um dia de cantoria, mais um dia de louvor bonito, está muito enganado. Você veio aqui para subir um degrau novo. Você veio aqui para não ficar na mesma posição. Se você quer ficar na mesma posição, sinto muito, vai ficar para trás. É preciso encarar a realidade, e o mundo espiritual precisa descobrir quem somos, quem seremos e qual é o nosso destino, qual é o nosso propósito. O nosso propósito é alto, é alto, é estar lá no alto. Oh, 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 oh.
Santo, santo, santo é o Senhor. Aleluia. Toro lonoroba calo toro sharra babaka. Ere yo serra que me baba shorroka. Salva calo corro bolo sorro boca la mata. Enquanto os instrumentos tocam, respire, respire, respire para que o ar dessa atmosfera que nós condensamos aqui entre dentro de você, querido. Respire, mas não respire apenas para sobreviver, respire para extrair o ar desta unção, respire para adentrar a atmosfera. Respire, respire. Aleluia, aleluia, aleluia. Bendito seja o nome de Ah. Bendito seja o nome do Todo-Poderoso Deus de Israel. Aleluia.
que subam as atmosferas mais altas de adoração. Que você consiga estar nessa atmosfera mais alta, não na atmosfera aqui da terra. Que teu espírito suba a atmosfera mais alta. Que você rompa a linha da religião que ensinou você apenas a cantar bonito na igreja. Mas que você rompa essa atmosfera e toque lá no alto. O nível de consciência da revelação do nosso Mestre, do nosso Hamashiach, o Messias, Yeshua, nos lugares altos. Nos lugares altos. Yud, Rei, Vav, Rei, Yud, Rei, Vav, Rei, Yud, Rei, Vav, Rei, Yud, Rei, Vav, Rei, Yud. Do Espírito do Eterno entre dentro de você agora, levantando o caído, transformando o perdido, encontrando novamente o destino e o propósito. Ativa o teu espírito para entrar na recâmara secreta do Deus de Israel. Ei, arolo corri nala soria bacola nabada. Etereme soria colonoro mossoria ba. Tereme calabasher behemela. Ativa o teu espírito. Levanta o teu espírito agora. Levanta o teu espírito agora para as coisas do alto, para as coisas altas. Oito dias se passaram de uma alta consagração. Oito dias se passaram e o azeite durou. O azeite do milagre. Oito dias.
e o milagre se manifestou. Enarolo yoroba caladoro molaios. O poder latente da Terra Santa se conecte agora aqui. Shalom, shalom, Jerusalém. As cordas de amor do Pai entrem em você agora. Que as cordas de amor do eterno Deus entrem em você agora. E desenhe o seu DNA agora, mudando o som das células do seu corpo. Entre eterno no som das células. Os anjos do Shabat, os anjos que saem para abençoar as casas, os anjos que saem para ministrar os sacerdotes, as mulheres, os anjos que saem a cumprir o propósito de abençoar a terra, sejam liberados sobre nós. A atuação deles para confronto, para erguer, para levantar e para reconstruir. Dentro do teu espírito agora, dentro do teu espírito agora, o som que há no vento. Que há em cada letra que o Pai criou, o som que há em cada letra que o Pai criou. Desenha, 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 desenha o teu espírito, desenha o teu espírito. Desenha e suba nas dimensões da onde os projetos, aonde os desenhos dos céus está aguardando a manifestação dos homens aqui embaixo. Um nível de consciência que altere o seu caminho, o seu destino. Um nível de consciência que não o prenda mais nos seus problemas, mas que eleva a tua mente para ver as dimensões altas dos céus, para que haja uma reconexão na terra. Os sete céus estão aguardando a manifestação dos filhos de Deus. Aqui embaixo, a natureza, os animais, os homens aguardam a manifestação dos filhos de Deus, para que os filhos de Deus absorvam e recebam do que é de direito deles. Nós somos os filhos de Deus. Se há um filho de Deus aqui, se expresse da melhor forma. Acredito que você não entendeu. Se há um filho de Deus aqui, expresse da melhor forma.
como você gostaria que o Pai expressasse para você, expresse para Ele agora da melhor forma. Se você é esse filho de Deus, você está no lugar certo, na hora certa, viu, irmão? Você não está no lugar errado, nem com as pessoas erradas. Você está no lugar certo, na hora certa, agora. Agora é a hora certa, é o momento certo, agora. Se expresse, para de arrumar a calça, para de arrumar o cabelo. Para, se expresse, se expresse, se expresse. Salmo 88.